Alfabeto de parede, coleção Alpha Sons, por Katia Evans. Vogais. Vogal é o menor som da língua. Junto com as consoantes, as vogais formam palavras. Os sons das vogais são emitidos quando o ar passa livremente pela boca, sem o uso dos lábios, dentes, língua ou garganta para produzi-los. Você lembra que a letra V tinha 4 roupinhas? E você, quantas roupas tem? Qual é a sua roupa preferida? A roupa que você vai dormir é a mesma roupa de passear? A letra A faz o som A. A letra E faz o som E. A letra I faz o som I. A letra O faz o som O. A letra U faz o som U. Consoantes. As consoantes são sons que, junto com as vogais, formam palavras. Os sons das consoantes são produzidos quando o ar passa pela boca e encontra obstáculos para sair. Nas consoantes, o ar pode sair pelo nariz ou pela boca, e esses obstáculos podem ser os dentes, a língua ou os lábios. A letra B tem o som B. A letra C tem o som K, C, si. A letra D tem o som D. A letra F tem o som F. A letra G tem o som G, G, G. A letra H não tem som. A letra J tem o som J. A letra K tem o som K. A letra L tem o som L. A letra M tem o som M. A letra N tem o som N. A letra P tem o som P. A letra Q tem o som Q. A letra R, quando está forte, faz o som R. Quando está fraca, no meio da palavra, R. R. A letra S tem o som S. A letra T tem o som T. A letra V tem o som V. A letra W tem o som V, U. A letra X tem 3 sons: X, Z, X. A letra Y tem o som I. A letra Z tem o som Z. Vamos agora aprender o som direto, sem falar o nome da letra? A, B, K, C, si, D. E, F, G, G, J, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, V, U, X, Z, X, I, Z. Parabéns! Você aprendeu todas as nossas letras. No material da coleção Alpha Sons, você encontra QR Code que te leva direto para os sons de cada letra. Baixe aqui na nossa descrição.